Ué, mamá, ué, tu passa suco de luanha. Tu de quinga e a mamã que comora mindingue. Mamá, ué. O Manifesto de Dezembro de 1956 constituiu o primeiro marco da história do MPLA. Assinala o início do seu processo de formação, na medida em que estabeleceu muito dos fundamentos da linha político-ideológica que vai guiar o Movimento Popular de Libertação de Angola, MPLA. Após vários anos de luta político-militar, sob a liderança do Movimento Popular de Libertação de Angola, MPLA, o povo angolano conquista a independência nacional em 11 de novembro de 1975, cumprindo o programa mínimo da organização. Central do Movimento Popular de Libertação de Angola, MPLA, proclama solenemente perante a África e o mundo, a independência de Angola. Vamos, toda Angola, de cabinda ao Cunene, gritemos. O nosso presidente, o Dr. António Agostinho Neto, torna-se assim o fundador da nação e primeiro presidente da República Popular de Angola. A vitória sobre o colonialismo marca o começo de ingentes desafios, a construção do novo Estado e a edificação de uma nação progressista. Com o apoio incondicional do povo angolano, o MPLA lutou e venceu as agressões perpetradas por tropas estrangeiras e por forças internas reacionárias ao serviço do imperialismo, defendendo a integridade das nossas fronteiras, preservando a soberania nacional e garantindo o funcionamento da economia nacional. O mais importante é a luta. À difícil conquista da independência, juntaram-se outros obstáculos logo nos primórdios da nossa soberania. Durante o percurso histórico e revolucionário, a par da guerra, o MPLA enfrentou e venceu uma crise interna em maio de 1977. Era preciso lutar contra as forças inimigas, internas e externas, definir o rumo político e conduzir as transformações sociais e económicas para o desenvolvimento e o bem-estar do povo, razão da longa e tenaz luta contra o poder colonial. Sob a liderança do camarada presidente António Agostinho Neto, surge, no contexto internacional, uma nova nação decidida a construir o seu próprio destino, empreendendo uma caminhada rumo a uma sociedade livre de classes exploradas. Angola é acolhida de braços abertos pelas mais importantes instituições e organizações internacionais, como os países da linha da frente e o movimento dos não alinhados, fruto da sua empenhada e militante política externa de não ingerência nos assuntos internos dos outros países e uma forte solidariedade para com os povos progressistas de todo o mundo. A morte do Guia Imortal, ocorrida em Moscovo a 10 de setembro de 1979,
não travou a marcha triunfal do MPLA. Era preciso continuar a revolução, restaurar a esperança e manter a chama do progresso. O Comitê Central do MPLA encontra o sucessor do Guia Imortal. Em 21 de setembro de 1979, o camarada José Eduardo dos Santos toma posse como Presidente da República Popular de Angola e do MPLA, Partido do Trabalho, e Comandante em Chefe das Forças Armadas, iniciando assim uma nova etapa na história do MPLA e de Angola. O camarada José Eduardo dos Santos, como Presidente do MPLA, Partido do Trabalho, e ao investi-lo hoje, solenemente, nas pesadas mas honrosas funções de Presidente da República Popular de Angola. O mais importante é resolver os problemas do povo. A luta continua, a vitória é certa. O MPLA mostra-se um partido dinâmico e profundamente enraizado no seio do povo, um partido em constante transformação, adaptando-se às condições objetivas e subjetivas prevalecentes nas várias etapas da luta de libertação nacional e instauração da prosperidade do povo angolano. Depois de ter experimentado o sistema de economia socialista planificada, antes mesmo da queda do Muro de Berlim, o MPLA iniciou um processo de profundas reformas económicas e políticas que culminaram com um modelo de economia social de mercado como forma de organização económica e social do Estado angolano. No plano político, de amplo movimento de forças progressistas, o MPLA passou a ser um partido seletivo e classista, tornando-se mais tarde um partido de massas e de quadros, aberto a todos os angolanos comprometidos com o bem-estar do povo angolano e que aceitem o seu estatuto e programa. De congresso em congresso e de conferência em conferência, e sempre aberto às expectativas da sociedade angolana, o MPLA tem liderado um processo de profundas transformações políticas, económicas e sociais, reconhecido por todo o mundo, transformando o nosso país num modelo e numa referência de transição política a ser seguida a nível internacional como uma via para desenvolver a cultura da paz e da estabilidade mundial. De 1975 a 2002, com a morte em combate de Jonas Savimbi, que Angola foi palco dos maiores confrontos bélicos envolvendo as maiores potências mundiais. As sucessivas guerras nunca deram tréguas a Angola, nem a paz e o desenvolvimento para o povo angolano. A Batalha do Cuito com a Naval foi um dos maiores confrontos militares, tendo determinado a queda do apartheid na África do Sul, a retirada das tropas cubanas, a libertação de Nelson Mandela e a independência da Namíbia e do Zimbábue. A Batalha do Cuito com a Naval determinou uma correlação de forças no conflito armado na África Austral e provocou uma autêntica mudança do curso da história. O MPLA, uma vez mais, mostra a sua grande capacidade de adaptação, antecipando-se aos fenómenos, sempre na vanguarda da mudança. Em 1992, o MPLA sai vitorioso no primeiro pleito eleitoral. Mãos dadas, Angola, Angola, no coração. Cabinda, Cunene, mãos dadas, Angola, Angola, Angola.
bonita, rejeita os resultados eleitorais. Sem argumentos no jogo político e democrático, a UNITA voltou a pegar em armas e lançou mais uma vez Angola na mais sangrenta guerra, aterrorizando o povo e queimando a sua esperança. Com o país novamente em chamas, o MPLA lutou em todas as frentes para proteger o povo e manter o funcionamento das instituições públicas. O MPLA prontificou-se sempre a encontrar a via pacífica para o problema da guerra. Por seu turno, a UNITA foi violando os acordos de paz, uns atrás dos outros. O ano de 2002 fez renascer a esperança. Savimbi morreu em combate e o sol da esperança voltou a brilhar. A 30 de março de 2002 é assinado na cidade de Luena, na província de Moxico, o memorando de entendimento para o cessar-fogo em Angola entre as chefias militares das Forças Armadas Angolanas e das FALA, então Exército da UNITA. Minha terra, minha raiz, diversos de cultura e cor. Calaram-se as armas, finalmente. A 4 de abril de 2002, concretizou-se a vontade do povo angolano com a assinatura dos acordos de paz em cerimónia solene, realizada na Casa da Democracia, à Assembleia Nacional, em Luanda. Creio na gente de mãos dadas. Abril de 2002 passa a ser um dos mais importantes marcos da história de Angola. Calavam-se os canhões, curou-se o gemido dos feridos e cobriu-se o luto pelos mortos. O país começou um processo de reconstrução nacional. Abria-se a esperança num amanhã melhor, num amanhã de alegria, paz e democracia. MPLA. Um percurso histórico e revolucionário. Com a força do passado e do presente, MPLA, um percurso marcado pela luta pela libertação nacional do jugo colonial português, pela manutenção da soberania nacional e pela conquista da democracia e da reconciliação nacional. Um percurso glorioso, marcado pelo engajamento na construção de uma sociedade de paz, de unidade nacional e de prosperidade para todo o nosso povo. Angolano, segue em frente, teu caminho é som. Esse caminho é difícil, mas dá-te a felicidade. Hoje, o MPLA tem uma nova liderança. A liderança do presidente João Lourenço é legitimada pelo voto de confiança do povo angolano. Uma liderança do povo, pelo povo e para o povo. Oh, we need to somar.
Mpela, uma trajetória de luta e vitórias.